Lápide de Carta da Árvore Triste. A contínua solidão torna-se claridade, iridescência, lume que incendeia o coração daquele cujo ofício é escrever e olhar o mundo a partir da treva. Humildemente, foi este o trabalho que te predestinaram: viver e morrer nesse simulacro de inferno. Meu Deus! Tinha de escolher a melhor maneira de arder, até que de mim nada restasse senão osso e meia dúzia de sílabas sujas. Alberto.